Boa tarde, galera. Professora Janaína, professora de artes do Instituto Emanuel. Hoje eu tô aqui para dar uma dica para vocês de visitação. No dia 6 de setembro vai ser reaberto o Museu do Ipiranga. O Museu do Ipiranga ele está fechado desde 2013. Ele passou por um processo e um projeto de reestruturação, tá? De ampliação do seu ambiente de visitação. E também de restauração de alguma de suas obras de arte. Esse museu hoje conta com mais de 450 mil obras dentro do seu acervo, entre quadros e objetos. Ele foi inaugurado em 1895 e depois disso foi fechado somente em 2013 para esse projeto de reestruturação. Dentro do seu acervo, as obras principais, o que nós temos de obras principais é a obra de O Grito do Ipiranga, que é o Independência ou Morte, de Pedro Américo, a obra mais importante do acervo. Nós temos também a chegada de Pedro Álvares Cabral e temos a Fundação de São Paulo, de Oscar Pereira da Silva. Bom, eu acho que é uma boa dica para vocês nesse próximo feriado. Visitem e depois nos conte como foi essa visita, tá bom? Tchau!